Oi, pessoal. Eu não consigo ver comentário. Ah, agora chegou o comentário. Obrigada, gente. Desculpa a demora, porque eu me enrolei para conseguir entrar aqui na live, viu? Não estava achando aonde que era de jeito nenhum. Boa tarde, boa tarde. Deixa eu botar aqui também para gravar. Me dá só um minutinho aqui. A gente vai fazer um arroz doce, quatro leites. Depois eu vou botar aqui no grupo a receita. Eu tenho que mandar para a Aline também, né? Vamos ver. Aqui. Deixa eu ver aqui, peraí. A gente vai começar. Não sei se tem mais gente aí que vai entrar. Eu sou chefe Cris Assunção, sou chefe funcional. Eu tenho uma loja de bolos caseiros aqui no Rio de Janeiro. Boa noite de Portugal. Ah, gente, bota aqui para mim de onde vocês são, de onde vocês estão falando, que aí eu já fico também sabendo um pouquinho de cada um. Espanha, nossa, que delícia. Portugal, tem família em Portugal, amo. Boa tarde, boa tarde. Então eu tenho uma loja de bolos caseiros aqui no Rio e eu tenho também alguns cursos online dentro dessa área de bolos caseiros e também da área de doces funcionais sem glúten. Então, queria falar para vocês, o nome da loja é Bolo Sem Vergonha, quem quiser seguir lá. A gente está tendo live também todas as terças e quintas, sempre com uma novidade bem legal para vocês. E também estamos com outro curso de chocolate, doces comerciais, enfim, para quem se interessar, tá bom? Eu não sei se tem como tirar os comentários aqui para vocês poderem ver melhor. Eu faço muito pouca live pelo Facebook, gente, estou um pouco. Um pouco perdida aqui de verdade. Vamos ver. Vamos ver aqui. Deixa eu ver se eu consigo me achar aqui. Peraí. Aqui. Deixa eu ver aqui, peraí, aqui. Eu acho que não tem como tirar isso. Enfim, vamos começar, né? Então, aqui, deixa eu ver se eu consigo baixar para vocês poderem ver melhor. Vocês conseguem ver daí? Diz para mim, pessoal. Só puxar para o lado direito? Peraí. Aí, show! Arrasou! Obrigada, gente, pela dica. Depois eu volto com os comentários, tá bom? Então vamos lá, ó. Tô com a panela aqui. A primeira coisa que eu vou botar aqui vai ser a água, tá? Acho que todo mundo consegue ver daí. A água, ó. O leite. E aí, eu vou botar o arroz, canela em pau, tá? E cravo. Eu sempre gosto de falar para você contar o número de cravos que você vai colocar. Por quê? Porque depois no final a gente consegue catar eles, tirar para quando for servir, não tá com esses cravinhos. É, ali tem gente que não gosta, né? Tem gente que adora ficar mastigando cravinho, mas tem gente que não gosta. Então. Eu prefiro tirar, tá? Mas fica aí a critério de vocês. Então agora a gente vai levar para o fogo. Aqui eu tenho leite de coco, leite condensado, creme de leite, tá? A gente vai usar depois esses, não vai ser agora. Quando ele tiver quase cozido, aí a gente adiciona. A gente vai levar aqui para
pro fogo. Enquanto isso, eu vou conseguir deixar os comentários e a gente vai conversando. Quando ele estiver quase no ponto, eu vou mostrar para vocês, tá? Eu vou voltar aqui os comentários para ver se vocês têm dúvida. Deixa eu ver se eu acerto. Acertei! Pro lado, show! Bota aí, gente! Pessoal do Rio, Espanha, Portugal, show, show, maravilha! Gente, aqui, ó, não tem muito o que fazer não, tá? A gente vai deixar o arroz aqui, ó, quero mostrar pra vocês. Deixa eu ver se meu cabo atinge aqui, ó, tá? Na panela, eu faço numa panela que ela fica um terço só da panela do líquido que eu misturei, tá? Deixa eu voltar aqui o comentário de novo pro lado pra vocês verem melhor. Tá? Um terço porque pode subir e começar a borbulhar e aí pra não fazer aquela sujeirada toda, eu faço numa panela bem alta, tá? Então vamos lá. Se vocês têm alguma dúvida, bota aqui pra mim. Ali na panela até agora a gente botou só o arroz, o leite, a água, o cravo e a canela, tá? Então, vamos ver se alguém tem dúvida. E aí a gente vai deixar ali fervendo, ele tem que cozinhar. Quando o arroz estiver al dente, aí a gente coloca o leite condensado, o leite de coco e o creme de leite. Gente, esse arroz doce, ele é bem cremoso, ele é bastante saboroso, tá? Ah, gente, falando aqui, Belém do Pará, Jacareí, São Paulo... Que bom que vocês estão gostando das lives, né, gente? Poxa, muito legal. Eu não sei... Aqui, olha, eu vou botar aqui para vocês o Instagram. Quem quiser, quem se interessar, tem muita já live lá, salva, quem quiser, tá? Olha, botei aqui, tá? Bolo Sem Vergonha, quem quiser, segue lá. Amanhã eu vou fazer live lá também. Toda terça e quinta, então vai ser um prazer ter vocês comigo toda semana. Alguém tem alguma dúvida aqui do nosso arroz doce? Quer saber alguma coisa? O que, que eu já botei? Quem chegou depois? Vamos ver. Uberlândia. Oi, Luísa. Simone, a gente está fazendo um arroz doce, 4 leites. E aí na panela a gente colocou o arroz. Eu uso o arroz branco, tá? Esse que eu tô usando é da marca Tio João. Não sei se todo mundo encontra aí pelo Brasil todo, mas eu tô usando arroz branco, agulhinha, tá? E aí ali eu coloquei água, o leite e o cravo e a canela, tá? E aí a gente vai deixar... Vou deixar aqui no fogo um pouquinho mais alto pra gente dar uma aceleradazinha. E a gente vai esperar ele ficar al dente. Quando ele ficar al dente, a gente vai colocar leite condensado, creme de leite, leite de coco, tá? Sou de Vista Alegre, distrito de Cataguases. Boa tarde, Sorocaba, Uberlândia, Goiás. Nossa, que maravilha, gente do Brasil inteiro, né? Prudentópolis, Paraná. Já vi que tem gente da Espanha, de Portugal... Eu tenho bastante gente sempre na minha live de Portugal, Dubai também, o pessoal consegue entrar para assistir, muito legal, eu tenho aluna lá. Quem mais que entrou? A Kátia, que falou que era de Portugal, tá aqui. Paris, gente, que maravilha. Obrigada vocês, porque aí já é mais tarde, né, então... Obrigada por vocês estarem aí nesse horário mais tarde aqui com a gente. Boa tarde, entrei agora. Arroz tá cru. Arroz cru. A gente vai cozinhar ele. Ele tá na água, no leite e vai cruzinho. Vocês repararam que eu não falei açúcar? A gente não vai usar açúcar no nosso arroz doce? Sônia, boa tarde, Portugal. Pitangueiras, boa tarde. Eu não falei Catanduva também, Sueli. Olá, Búzios, pertinho daqui. Eu não botei açúcar, vocês podem reparar, porque já leva o leite condensado, que é bem doce. Então, não tem necessidade da gente botar açúcar, tá? Quem gostar mais doce, fica à vontade.
Ah, gente, o cravo e a canela também é opcional, tá? Você pode ou não colocar. Eu acho que fica muito saboroso quando a gente bota cravo e canela em pau. Eu acho que dá um sabor a mais, fica mais saboroso. Mas também é opcional, você pode ou não colocar, tá bom? Então, vamos lá. Quem tem mais dúvida aqui, pode mandar para mim. Que eu vou respondendo vocês, ó. Tá começando a ferver aqui o nosso leite. Eu dou uma mexidinha de vez em quando, porque até o arroz começar a cozinhar, ele dá uma agarradinha lá no fundo, tá? Então, até começar a inchar de vez em quando, vocês vão ver que eu vou dar uma mexidinha ali, até pra sentir como que tá o arroz e tudo, entendeu? Deixa eu ajeitar aqui minha câmera do lado de cá. Ah, gente, eu esqueci de falar, eu tenho um canal no YouTube também, Cris Assunção. Quem quiser pode entrar lá, também tem várias receitas. Wilson Araújo, manda um beijo pra minha mãe, um beijo! Que lindo! Vou colocar a receita escrita, quando a gente terminar a live vai estar lá escritinha, tudo certinho, as quantidades todas, tá? A maneira de fazer vocês estão fazendo aqui, estão vendo aqui comigo. Pernambuco. Ai, Silvana, obrigada. Amo as minhas receitas. Obrigada. Show. Acompanha lá, gente, no Bolo Sem Vergonha, que vocês vão curtir bastante. Tem bastante coisa legal. Essa semana a gente está fazendo a semana com as lives de comidas mais saudáveis e tudo, mas a gente tem de todo tipo, viu? Manda um oi para a cidade de Primavera do Leste, Mato Grosso. Olá, Lois Lane. Qual a medida de cada produto? Maria, eu vou colocar as quantidades lá, porque eu estou usando o celular onde está anotada a minha receita. Então, eu não vou lembrar todos eles de cor para te dar, mas vai estar tudo escritinho lá. Prometo, gente. Assim que a gente encerrar nossa live, eu vou colocar ela todinha lá escrita, tá bem? Então, vai ser... maravilha. Alguém tem mais alguma dúvida? Vou dar mais uma mexidinha aqui. Ó, quero mostrar pra vocês. Vê se dá pra ver. Vou tirar o comentário aqui só um pouquinho, tá, gente? Ó, o leite começou a ferver, tá? E eu vou dar uma mexidinha, ó. Vendo? Ó. Tá? Vou voltar aqui os comentários pra vocês poderem ver. Dora, boa tarde. Marli, São Vicente. Tudo bem? Sou nova na confeitaria. Amo Sertãozinho, São Paulo. É Daisa ou é Deisa? Não sei como fala, mas espero que eu tenha acertado. Seja bem-vinda na confeitaria. É um mundo sem fim a confeitaria, viu, gente? É apaixonante mesmo. Maravilhoso. Quem mais? Alguém mais tem dúvida aqui? Alguém chegou depois que a gente já tinha começado? Rose Santos, boa tarde. Tati França, boa tarde. Quem quiser mandar coraçãozinho e assim, ó, curtir, eu consigo ver daqui. Isso eu consigo ver, gente. Não tô muito habituada. Eu faço muita live no Instagram, mas eu faço bem pouca no YouTube. Então, eu tô pouco acostumada com essa live aqui no YouTube. Mas me digam como que vocês estão vendo aqui. Tá tudo... Adoro fazer bolos. Ih, Dora, então você precisa ir lá no Bolo Sem Vergonha mesmo. Você precisa acompanhar a gente lá toda terça e quinta. Ver os cursos que a gente tem lá disponíveis. O que tem na panela? O nosso arroz cru. É leite, água, canela em pau e cravo. Tá? Tá só isso aqui. Quando o arroz estiver chegando al dente é quando ele tá meio cru, meio cozido, sabe? Aí a gente vai adicionar o creme de leite, o leite de coco e o leite condensado. E aí a gente vai deixar ele terminar de cozinhar, enquanto isso ele vai engrossando. Boa tarde, tenho um bolo para fazer com dois recheios, brigadeiro e leite ninho. Quanto devo cobrar? Tô começando agora na confeitaria. Sandra, eu falo muito isso nas minhas aulas e nas lives, o pessoal sempre pergunta quanto que eu devo cobrar, como que eu faço, e a minha resposta, eu falo sempre a mesma coisa. A primeira coisa que você precisa fazer,
Você precisa ver qual é a quantidade que você usou de ingrediente na sua receita. Quando você tiver essas quantidades, você vai ver quanto custou cada ingrediente da sua receita. Então, vamos supor que você comprou 1 quilo de açúcar. Vamos fazer uma conta aqui com um valor certo, arredondado, só para a gente poder facilitar, tá? Vamos supor que você comprou 1 quilo de arroz por R$ 2. E aí você usou 100 gramas. Quanto que vale essas 100 gramas? Então, você vai precisar ver quanto vale essas 100 gramas no seu bolo, entende? Depois que você tiver esse valor de cada ingrediente do açúcar, da farinha, da manteiga ou do óleo e do brigadeiro, você vai ver o chocolate, o leite condensado, o leite ninho, isso tudo. Quando você tiver o custo de cada um desses ingredientes, aí você vai somar tudo. Aí vamos supor que você gastou R$ 20 para fazer o seu bolo. Esse foi o seu custo. Isso foi o custo só de ingredientes. Você ainda tem que botar o seu custo da sua mão de obra, do seu gás, né? Da embalagem que você vai comprar. Então, isso tudo tem que entrar aí no seu custo, tá? E aí você vê quanto que vai ser. Eu faço uma média de multiplicar esse meu valor por 4 ou por 5. Tem gente que só consegue multiplicar por 3, mas nunca menos que isso. Isso é uma continha rápida, prática, para qualquer um fazer e tentar aí fazer alguma coisa em cima do valor que você tem, tá? Mas no meu curso de bolos caseiros, que eu falei para vocês agora há pouco, tem lá uma planilha de custo já inserida no curso, onde você joga os seus valores, as suas quantidades, e você já consegue ter um valor aproximado, tá? Mas essa é a primeira dica que eu dou. Nunca deixe de ver qual foi o custo da sua receita. Faça uma pesquisa no mercado para saber quantas pessoas ao seu redor estão cobrando também, para você não ficar nem muito acima do mercado, nem muito abaixo do mercado. E manda ver. Tati, já respondi. Boa tarde, Leme, São Paulo, Barueri. Chegando agora a primeira vez. Passa o seu Insta, por favor. Você pode ver o meu Insta pessoal, que é Cris FAA ou Bolo Sem Vergonha, tá? Que é da minha loja. Então, Elisângela chegando pela primeira vez, seja bem-vinda. Boa tarde, sou do Rio. Sabrina, boa tarde. Sandra, obrigado, vou seguir lá. Show, Sandra, te vejo lá. Amanhã tem live, quem quiser, tá? A gente vai fazer uma cuca de banana funcional. Vai ser muito legal. Eu não sou profissional, mas amo confeitaria. Quero fazer um bolo com acetato no tema Minecraft pro meu filho que vai fazer aniversário. Você pode me ajudar? Estou sem ideia, cheguei agora. Marcela, que tipo de ideia você quer? De decoração, de sabor de bolo, do que as crianças gostam? Bota aqui pra mim. No YouTube, tem como calcular essa conta dos ingredientes? Tati, eu não tenho lá no YouTube essa planilha, não. Eu dou ela realmente no curso. Mas, manda uma mensagem pra mim no final. Manda lá no Instagram, porque por aqui pelo Facebook eu confesso que eu me enrolo um pouco e posso acabar não te respondendo. E aí você depois eu falo, poxa, a Cris falou pra mandar e não me respondeu. E eu respondo todo mundo, gente. Eu não gosto de ficar sem responder ninguém, tá? Eu peguei um pouquinho do arroz aqui na colher, ó. Pra provar, já tá no ponto, tá? Vamos colocar aqui os meus outros ingredientes, que é o leite condensado. Já vou botar na panela, tá? Leite condensado. E aí é só a gente esperar engrossar e tá pronto, gente. É bem rápido. Leite de coco, tá? Deixa eu tirar um pouquinho o comentário, já vou voltar com vocês aqui. O leite de coco. E o creme de leite. Esse creme de leite que eu tô usando aqui, pessoal, é o de 20% de gordura.
Mas o normalmente que a gente encontra no mercado é em torno de 17%. Alguns mercados que tem o de 20%. Mas tanto faz um ou outro, tá? Não tem problema. Só o de 20% ele vai ficar mais, mais cremoso, tá? Do que o de 17%. Deixa eu falar outra coisa pra vocês. Aqui agora eu não posso parar de mexer, tá? Até engrossar, porque a gente botou leite condensado, creme de leite, leite de coco, então não pode parar. Quem me perguntou aí da tabelinha, né, da planilha, me manda mensagem no Instagram, tá? Bolo Sem Vergonha, ou então Cris FAA, tá bom, Tati? Manda lá que eu vou te responder com mais calma. Boa tarde, primeira vez de Salvador, bem-vinda Eunice, Simone, boa tarde, Maria do Socorro. Socorro, estou participando da primeira vez. Ai, que bom, seja bem-vinda. Eu tô amando o mundo da confeitaria, é incrível mesmo, Tati. Marta, primeira vez, boa tarde. Eu dou aula de bolos caseiros, sim, tem sim. Dá uma olhada lá no meu Instagram, tem o Instagram da minha loja, Bolo Sem Vergonha, que é uma loja só de bolos caseiros aqui no Rio de Janeiro, tá, gente? Pode dar uma olhada lá, tem muita receita já lá. A gente fez uma semana de bolos caseiros, mãos na massa aqui, eu deixei tudo salvo lá, tem uma semana de receita de bolo incrível. Tem o meu e-book também, que eu disponibilizo pra vocês, me manda uma mensagem que eu mando pra vocês esse e-book, tá? Com mais 3 receitas incríveis para vocês começarem a fazer no momento que baixar esse e-book, tá? Tem o meu canal do Telegram também, quem quiser me manda uma mensagem que eu mando o link para entrar no canal. Esse aí só mesmo quem tá lá me acompanhando, que eu boto muita coisa legal no Telegram, o dia a dia da loja, muita coisa legal também. Um recheio, Marcela, tá procurando um recheio que sirva para cobertura e com acabamento de brigadeiro em cima. Olha, o que eu gosto muito, que a gente vende muito lá na loja, eu vou te falar, que é o brigadeiro mesmo, e a gente faz ele pitangado. Eu não sei se você tá procurando a decoração daqueles bolos todos decorados, né, ou se você quer só um detalhe. Então, se for só um detalhe, eu faria um naked e aí eu colocaria recheio de brigadeiro e faria ele todo pitangadinho em cima de brigadeiro. E aí eu colocaria figuras, eu não sei se você já viu umas figuras que a gente imprime no próprio computador, você recorta, você cola num pedacinho de palitinho de churrasco e você bota assim. Pelo menos aqui no Rio eu tenho visto bastante o pessoal fazendo e tá dando super certo. O pessoal gosta muito. Se quiser um bolo mais decorado, pasta americana e tudo, daí, gente, não é. Já fiz muito, mas agora não é mais minha área, então eu tô um pouco por fora. Não sei se eu te ajudei, mas eu espero que sim. Agora, o ponto de recheio é diferente, tá, gente? Do ponto de fazer as pitangas e tudo, então você precisa ver melhor, assim, o que seria pra te ajudar. Eu quis dizer que aprendi vendo no YouTube, ensinando a fazer a conta. Agora sei como calcular. Ah, show, Tati. Maravilha. Perfeito. Calcula tudo, ó. E manda brasa. Manda brasa pra vender isso aí pra fazer dinheiro. Kátia, boa tarde. Participando pela primeira vez. Bem-vinda, Kátia. Vera Silva, boa tarde. Alguém chegou depois e não sabe o que a gente tá fazendo? Manda aqui pra mim. Açores! Nossa! Maravilhosa essa ilha, hein? Não conheço ainda, mas frequentei muito o Clube dos Açores aqui no Rio de Janeiro. Teve uma época que eu dancei no grupo folclórico. Eu amava, gente. Era muito bom. Às vezes dá até saudade, dá vontade de voltar. Obrigada, no seu canal tem bolo de aniversário. Marcela, lá no meu canal do YouTube não tem o bolo de aniversário. Mas eu tenho os outros bolos, você consegue pegar ideias. Lá no Instagram do Bolo Sem Vergonha, você pode ver algumas ideias lá que a gente faz bolo de festa. Tem o bolo Kit Kat, que é bem legal. Toda criança gosta. Essa semana eu fiz uns 3 bolos Kit Kats.
já pra criança. Olha, eu quero mostrar pra vocês, vou tirar o comentário só um pouquinho, tá? Volto já já. Eu quero que vocês vejam aqui, ó, que já tá bem grossinho, ó. Tá? Bem grossinho. E aí eu vou botar no potinho, vou chegar aqui pra trás pra gente poder botar. Vou pegar aqui uma concha também que eu tinha esquecido. E aí eu vou colocar, olha, você pode botar nesses potinhos pra comercializar, tá? Eu tenho esse potinho de 500ml e tem esse potinho aqui menor de 140, 130, 140, tá? E eu vou colocar neles e vou te mostrar, tá? E aqui, que nem eu falei pra vocês, eu gosto de tirar o cravo e a canela, porque eu acho que fica melhor depois, se a pessoa quiser comer. Mas vocês fiquem à vontade pra deixar ou pra tirar, tá bom? Vai botando as dúvidas aí que eu já vou ligar de novo esse comentário, gente. É só pra vocês poderem ver melhor. Tá? Quero botar aqui pra vocês verem. E aí, a minha sugestão também é polvilhar uma canela aqui por cima, tá? Mas eu vendo lá na loja, eu vendo assim. Aí a pessoa polvilha a canela se quiser, se achar melhor, tá? Vou mostrar pra vocês aí, peraí. Ó. Tá? Esse... E esse grandão, ó, tá? Vocês podem ter as duas opções aí de colocar para venda, tá bom? É, Cássia, bem-vinda, primeira vez. Solange, bem-vinda. Chegou agora. Kátia, boa tarde. Quem chegou agora, a gente tá fazendo arroz doce. A gente fez, né? O arroz doce, ele é tão rapidinho... É, agora, gente, vou falar uma coisa pra vocês. Ele é rapidinho se o arroz for de uma marca boa, de uma qualidade boa. Porque eu já comprei arroz de marca que ficava um tempão. Você fica ali na panela e não cozinha, fica duro, né? Então, é bom, assim, porque você conhecer o arroz que você tá comprando, porque aí você consegue... É, e mais rápido, não gasta tanto gás, não gasta seu tempo. Às vezes vai custar um pouquinho mais o arroz, mas vai te economizar tempo e gás, né? Então, isso é bem, bem legal. Alguém que está desde o início pode me dizer o que ela está fazendo? Kátia, falei. Vê se você pegou o que eu estava fazendo, arroz doce. A gente botou na panela, então, a água com o leite, certo? E depois o arroz cru... A canela em pau e o cravo, tá? Depois que a gente colocou, a gente deixou cozinhar até o arroz chegar, ficar al dente, meio cru, meio cozido, tá? E depois a gente, quando ele ficou meio cru, meio cozido, a gente botou leite condensado, creme de leite, leite de coco, só pra engrossar e pegar um pouquinho do sabor da canela e do cravo. E tá pronto, ficou prontinho, ó. Olha que legal pra servir. Né? Alguém aqui, quando puder, faz um bolo pão de ló. Silvana, vou te falar que lá no meu canal do Telegram eu tenho um vídeo que eu botei só lá, não tem lugar nenhum esse vídeo. Eu fiz um pão de ló e eu recheei ele com brigadeiro. Lá eu usei de frutas vermelhas, que é o que eu dou no meu curso, mas você pode fazer com qualquer recheio, com doce de leite sai muito. Inclusive lá na loja a gente chama esse bolo de pão de bem casado, que é o pão de ló com brigadeiro, com doce de leite. Uma super dica lá no meu canal do Telegram. Gente, me manda uma mensagem lá no Bolo Sem Vergonha ou no Cris FAA, que eu mando o link para vocês entrarem lá no Telegram, que tem muita coisa legal lá. Muita coisa.
E eu quero saber aqui o que vocês estão achando do congresso, o que vocês mais gostaram, o que vocês já viram até agora que vocês curtiram. Diz aqui pra mim. Arroz doce com amendoim é uma delícia. Canjica também, gente. Canjica com amendoim, pelo amor de Deus. É maravilhoso também. Qual o melhor arroz para fazer arroz doce, parboilizado ou branco? Branco. O branco ele é mais rápido para fazer e ele fica bem clarinho, bem branquinho. O parboilizado ele fica mais escuro, não fica tão bonito. E demora mais para fazer, tá? O meu Telegram chama Terapia na Cozinha. Só que se você procurar lá, talvez você não encontre, porque você precisa do link para entrar. Então, se ele manda para mim uma mensagem, Cris, tava lá na aula do congresso, manda para mim o link, te mando, você entra na hora. Tem muita receita já lá pro pessoal pegar. Tem bastante coisa legal. Esse pão de ló tá lá, vale muito a pena porque eu ensinei ele a decorar ele também de uma maneira diferenciada. Então, muito legal. Ficou maravilhoso, Cícera, show! E se você cozinha um artista... Peraí. E se você cozinhar o artista com água primeiro? Marli, eu não entendi, mas eu acho que você tá querendo dizer se eu fizesse, se eu cozinhasse primeiro com água, certo? Aqui eu tô usando água e leite para cozinhar o arroz. Por que que eu uso leite? Para ele dar mais sabor no grãozinho do arroz. Por isso que eu boto leite, um pouquinho de água, um pouquinho de leite, a minha canela e o meu cravo, para pegar um pouquinho mais de sabor nesse grão, tá? Solange Xavier, ainda mais com esse frio que tá no Rio. É, gente, aqui no Rio começou ontem essa friaca, meu Deus. Tá bom demais mesmo para comer um arrozinho doce. Agora, gente, arroz doce é assim, ou você come quentinho ou também tem gente que come gelado, né? Diz aqui para mim o que que vocês preferem, quente ou frio? O congresso está sendo muito bom, maravilha. Manda seu nome no YouTube, no Instagram. Ó, vou botar aqui no comentário, vê se todo mundo consegue ver. No Instagram eu sei como fixa. Aqui eu não sei como fixa. Então é bolos sem vergonha. Bolo sem vergonha é o da minha loja. Depois o meu, ó, é Cris FAA, no Instagram. Vou colocar aqui também o YouTube. O YouTube é Cris Assunção. Eu acho que só tem eu fazendo receita. Cris Assunção, só tem eu. Solange, como eu solicito? Vai lá no Instagram. Vai lá no Instagram, me manda uma mensagem. Lá no Instagram e fala: Cris, eu tava na aula, eu quero entrar lá no Telegram. Daí eu te mando o link. Quero ser super fã. Kátia, show! Aprendi muita coisa boa para vender. É esse o objetivo, gente. Vocês assistirem, não só para fazer em casa, mas também para vender, né? Para fazer uma renda extra. Adriane prefere quente. Amo gelado. Eu gosto dos dois também. Acho maravilhoso os dois. Gelado, Bragança Paulista, Márcia. Maravilha. Adelina, Deisa, bem quentinho. Doce de leite é maravilhoso, top, Cássia, é isso mesmo. Marilene gosta dos dois, isso aí, ama arroz doce, como quente e gelado de qualquer jeito. Anne tá falando. Canjica quente e arroz gelado. Eu prefiro assim também, mas eu como dos dois jeitos. Arroz doce para vender no potinho é tudo de bom. Gente, vende super bem, viu, esse potinho. Eu faço ele tanto arroz doce, como vocês estão vendo aqui, quanto canjica. Eu também boto nesse potinho pra vender, tá? Ah, Solange, obrigada! Ó, vou até tirar um print que eu vou postar, viu? Se você tiver Instagram, me manda lá, gente. Silvana, seu site é. E tem o site da loja, chama bolosemvergonha.com.br. O Instagram da loja é bolosemvergonha. No Instagram você vai ficar muito mais atualizada, tá? O site a gente tem lá sabores, bolos e tudo. Mas no Instagram é onde a gente faz postagem todo dia, live. Então lá você vai ficar mais a par de tudo, tá, Silvana? Tati, eu gosto de quente. Cadê que mais? O congresso tá maravilhoso, aprendendo muito. Bruna, maravilhosa. Silvana, já respondi.
Tati, eu amo quente. Vender agora no São João, isso. Arroz doce, prefiro quentinho. Amei seu jeitinho, deve ser uma excelente professora. Obrigada, Kátia. Deisa Lopes, qual o preço? Olha, o arroz doce aí vai depender o que eu já falei, né, para vocês. Cada também região do Brasil você vende de um valor, porque depende do quanto você vai botar de ingrediente ali. A gente vende o potinho lá, esse pequeno assim, ó, que eu chamo de porção individual, né? Tem gente que come isso tudo assim, ó, de uma sacada, né? Se não me engano, tá R$ 9 esse potinho aqui no Rio, gente. Porque tem outras regiões que eu sei que consegue vender isso mais barato, porque a matéria-prima é mais barata, então consegue vender mais barato, tá? Curau também, ó, a dica aqui da Marilene, dá para vender no potinho. Curau é uma delícia, né? Aliás, tudo de milho, gente, amo. Tudo de milho. Milho e amendoim é top. Obrigado, pois para nós que estamos engatinhando é muito importante. De nada, Solange, seja bem-vinda. Gostei muito de ter vocês aqui, foi maravilhoso. Alguém tem mais alguma dúvida? Obrigada pela simpatia, que Deus abençoe sua vida. Amém. Obrigada, Marcela. Engatinhando, eu quis dizer, começando na confeitaria, maravilhoso. Marta, eu quero e-book, manda para mim, Marta. No, o canal do Telegram é Terapia na Cozinha. Mas me manda pedindo o link para eu poder te mandar. Se vocês quiserem, gente, no link da bio lá no Instagram também tem. Então você clica lá na bio, você vê lá as informações da loja, tudo, e aí lá tem canal do Telegram. Também pode entrar lá direto, tá? Já estou te seguindo no Instagram e pedi para me adicionar no Telegram. Rose, manda para mim de novo, porque eu não recebi esse pedido. Foi hoje que você mandou? Manda para mim no Instagram de novo. E aí eu vou te mandar o link e você entra direto, não precisa nem pedir para adicionar nem nada, tá? Marilene e não Marileide. Ah, tá bom, Marilene. Entendi, tava errado escrito ali, né? Adorei, também quero o e-book. Adelina, show. Gente, pode mandar, quem quiser me mandar, pode mandar lá que eu vou mandar todo mundo. O endereço aqui no Rio é Rua São João Batista, 41, loja A, em Botafogo. A gente está funcionando delivery, mas agora já tem algumas pessoas que estão indo na loja. A gente está atendendo também com todos os cuidados, todas as normas que precisam aí por conta dessa pandemia, né? Então, fica aí quem quiser ir lá, fica à vontade. Rosimere, agora. Ah, mandou agora, tá? Eu vou olhar então. Você mandou pelo Instagram, foi isso? Vou olhar. É que eu tô no celular que eu uso justamente para ver isso. Senão eu já vi até agora. Maravilha. Ah, obrigada, gente, que vocês gostaram. Continuem assistindo aí todas as aulas do Congresso. Ainda tem aula aí que tá imperdível, que vale a pena ver, rever, compartilhar. Botar em prática, tá, gente? Não adianta vocês virem aqui, assistirem e depois também não botarem em prática. Você bota em prática tudo que você está aprendendo aqui. Se tiver dúvida, manda para o professor. Manda que eles vão tirar dúvida com certeza. E aí você pode fazer esse trabalho em casa da melhor maneira. Tudo que você pode fazer. Sou de Cocos, Bahia. Manda sua live, Bruna. Não conheço a Bahia também, gente. Gostei muito, obrigada. Muito obrigada. Eu tô esperando vocês lá no Telegram, gente. Amanhã também, para a live de amanhã. Vai ter bastante coisa bem, bem legal. Eu espero muito que vocês possam assistir. Que vocês continuem aí aproveitando o conteúdo. Que tanto eu como todos os professores e a Aline, que é a organizadora, a gente faz com muito carinho, a gente gosta muito de estar aqui compartilhando.
Muito obrigada. O meu Insta tá bolo sem vergonha. Ou então o meu pessoal, que é Cris FAA. Pode entrar por qualquer um dos dois para poder pedir para adicionar lá, para mandar o link do Telegram, tá? A Rose já tá no Telegram. Show! Maravilha, Rose! Aproveita lá que tá cheio de coisa boa, cheio de receita legal. Roda lá para você ver. É legal o canal do Telegram, gente, que ele é um canal que, na verdade, como só eu posto, as mensagens não ficam perdidas, né? Então você consegue só ir rodando assim, puxando para cima, você consegue acessar todas as receitas bem fáceis, né? Então isso é muito interessante. Eu gosto bastante, estou gostando bastante. Há pouco tempo estou usando o Telegram e eu estou gostando bastante por essa facilidade das mensagens não se perderem, das receitas não se perderem. E as pessoas não ficam confusas com um monte de mensagem, sabe? Bem legal. E qualquer dúvida, como lá não está aberto para conversa, é só postagem, vocês podem vir através do Instagram perguntar qualquer dúvida do que está lá. Tá? Que eu respondo. Então, eu queria muito agradecer vocês. Espero que vocês possam aproveitar e fazer essa receita aí na casa de vocês para vender. E não esqueçam do meu convite para vocês virem para a live amanhã assistir também comigo no Instagram, tá? E quem tiver na live, quem for acompanhando, fala... Cris, sou eu, tava lá no congresso, assisti sua aula no congresso, manda para eu saber de onde você tá falando, né? Que vieram bastante pessoas, então às vezes eu posso não lembrar do rostinho de todo mundo, do nome de todo mundo, tá bom? Santa Luz, Bahia, show! Bom, espero que vocês tenham gostado, eu acho que vai ficar gravada aqui também para quem quiser assistir depois, já vou postar a receita já já, a gente acabando aqui, tá bom? Para todo mundo poder fazer. Quem fizer e quiser me marcar, pode marcar que eu reposto. E vai ser show de bola, tá bom? Obrigada, gente. Adorei. Obrigada.